Comunidade Paz e Bem, bom dia! Meu nome é Adriana, sou a Adriana de Nanã, do Chama Nanã e, como sempre, a grata satisfação de estar aqui mais uma manhã com vocês. Bom, dando continuidade na nossa série sobre o livro O Espírito da Intimidade, da autora Sombonfou Somé, é. Eu já falei no, nos episódios anteriores, né? Falei sobre as relações com a natureza, falei da importância para a comunidade dela, para a cultura dela, sobre a relação com a natureza, a relação com o meio ambiente, a relação com a comunidade, relação com o tempo. É, e hoje vamos falar um pouquinho mais sobre família. Por que, que eu estou falando sobre esse livro? Peguei esse livro para a gente refletir sobre ele. É, eu acho, eu, enquanto Yalorixá, enquanto sacerdotisa, ninguém chega num sacerdote, independente da matriz africana, ninguém chega bem, todo mundo chega por conta de alguma dor alguma angústia, seja física, questão de saúde, questão de trabalho, é, moradia, família ou porque não tem um companheiro, uma companheira, não consegue se relacionar com ninguém x ou relacionamento que não tá bom. É, e nesses anos todos eu sempre fiquei refletindo quanto o que, que provoca esse adoecimento dessas pessoas? E eu tenho para mim que é muito ligado a, a nossa, ao nosso meio de vida, a forma da gente se relacionar, é, A forma que a sociedade está estruturada hoje. Ela favorece todos esses níveis e estruturas de violências e microviolências que a gente vive cotidianamente. E acredito, é, em ao, no outro ponto, para exercer bem. Né, o sacerdócio, a minha função, eu tenho que estudar, tenho que estudar muito, é, e quanto mais eu me aprofundo nas culturas tradicionais de matriz africana e me atrevo a dizer as culturas tradicionais dos povos originários como um todo, é, eu sempre, eu entendo que é, a gente não precisa inventar a roda, não precisa, porque isso já existia. Já, já existiu o que cria esse caos é, vem a partir do processo de colonização sabe dessa colonização última né? que a gente viveu onde a Europa impõe para o resto do planeta um modo de vida onde a Igreja Católica né barra Europa é, impõe a sua cultura e, com esse esforço do apagamento das culturas tradicionais do mundo, é, para a imposição né, do, dessa estrutura capitalista que determina com como e com quem e quando você deve se relacionar, é, sejam questões de gênero, redefine, bagunça o papel, a divisão social do trabalho porque trabalho é, todo mundo sempre teve uma função nas suas comunidades né agora quando vem essa divisão de gênero tudo isso vai impactando e, e no modo de vida que a gente leva hoje onde todo mundo profundamente adoecido em algum de alguma medida e eu tenho para mim que a gente dar uns passos para trás visto que minha cultura é de culto, ancestralidade, então eu dando alguns passos para trás, me fortaleço para avançar mais rápido, com mais saúde, com mais energia, com mais alegria. Né? Essa é a busca, certo? Então vamos lá. Nós temos aqui na, no livro, é, na página 24, eu vou ler um, um, um trecho para vocês, que ela diz assim: Esse conceito de grande família realmente ajuda muito. Lembro-me de quando era criança, podia escolher um pai diferente todos os dias, dependendo do meu humor. Assim, se eu quisesse que um dos meus tios fosse meu pai naquele dia, concentrava toda a minha intenção naquela pessoa, ignorava as outras. E ninguém tomava isso como uma ofensa pessoal. Antes, consideravam isso como uma oportunidade para eu me decidir. Para eu decidir o que eu queria. Essa prática também permite que um grande número de pessoas da aldeia conheça a criança e veja o seu espírito, né? veja a sua essência, veja o seu caráter. Quem me acompanha há bastante tempo, eu já falei em vários outros programas e outros episódios sobre a relação das culturas tradicionais com a criança. Né, onde se vê a criança como parte de um coletivo e não parte de uma propriedade privada. É, todas as culturas tradicionais vê a criança como pilar central. E a Son ela mostra aqui, é, ela mostra bastante esse começo né, de reflexão sobre intimidade. Porque quando você tira. Eu acredito, né, que o fato de tirar as famílias do espectro comunitário, social, e passa a família para esse espectro de espaço privado é, na regência única de uma figura, de uma figura masculina, né, A partir do patriarcado, a gente se isola e tem vários impactos com relação a isso. Um, com relação à violência. Porque você tira o controle social. Seja violência contra a criança, violência contra a mulher, todo tipo de violência que acaba é, acontecendo nesse espectro privado da família. Até porque o convívio demanda, convívio dá trabalho. Né? É, quem tem filho sabe. Filho, por mais, isso independe da sua idade, da sua escolaridade, da sua, da sua cultura. Criança, ela é um espírito único e que chega com as suas demandas únicas. É, e tem criança que você olha, ela vem com perguntas, vem com demandas para você, e você não tem respostas. E tudo bem, não é um problema você ter, não ter a resposta. Agora você percebe que você em comunidade, e nessa comunidade a gente está falando dessa família estendida, com a convivência entre avós, tios, primos, irmãos, essa família mais próxima é, fica muito mais fácil, é, muito mais leve, porque é muito peso, né? Para uma pessoa só ter todas as respostas. Para aquele núcleo. Não tem para quê. Muitas vezes o mais velho tem essa resposta. Ou, mesmo que não tenha resposta, tem como apaziguar aquela angústia, aquela ansiedade daquela criança naquele, naquela necessidade primeira que ela trouxe. E isso alivia muito a carga. E aliviando a carga, aliviando o peso. Porque você, no espectro da família privada, há toda uma necessidade de prova de vitória, né? Não pode. É, qualquer falha demonstra fracasso. Então, se tem uma dinâmica dentro de casa, outra dinâmica fora. E para a criança, e você olhar, é, eu falo sempre também, né? Enquanto mulher preta, mãe solo, é, no Brasil, onde nos tiram. A sociedade, o Estado, nos tira o direito de ter família e nos tira como, né? A partir do genocídio da juventude negra, a partir do processo de encarceramento em massa e toda essa estrutura que está imprimida aí, onde você vê a maioria dos lares né, é, são liderados por mulheres, a maioria das famílias pretas são lideradas por mulheres pela ausência da figura masculina e diz que é, se, diz os mais velhos para se criar um homem é necessário um outro homem para se criar um homem, como é necessário uma mulher para criar uma mulher. Isso tem a ver e aí, e aí vem essa juventude não estou falando bandeirada de gênero, gente. É, eu criei um filho homem sozinho e, e aí é só olhar a quantidade de impactos. Porque um homem que cresceu sem pai, como ele pode ser cobrado de ser um bom pai? É muito fácil virar para ele e falar, você deve fazer aquilo. Ah, se você não teve pai, é motivo dobrado para você não deixar seu filho passar por aquilo que você passou. Como? Tem manual? Porque filho não vem com manual. Pode ter criam faculdades de tudo, não tem como criar faculdade de pai nem faculdade de mãe. A gente aprende na vivência e com o olhar e a observância do mais velho, porque nós mães a gente se vê muitas vezes falando para os nossos filhos tudo aquilo que a gente odiava ouvir nas nossas mães. Só que cadê tudo aquilo que eu odiava ouvir do meu pai para eu repetir para o meu filho? O impacto dessa estrutura da família privada, a ausência da presença comunitária da família, é, não necessariamente no bairro, mas de ter uma rede estendida, de um espaço seguro, de fato, para as nossas crianças, e não só as crianças, para que todos nós possamos nos desenvolver. Para que eu possa aprender a ser mãe, para que o outro possa aprender a ser pai, que eu seja uma boa irmã. Que eu seja... Isso faz, fez parte, inclusive, por muitos anos da minha vida, até hoje, é, muitas vezes, quando eu me dirijo a Exu, quando eu, eu me dirijo é, às divindades, nas rezas, nos oriquis, muitas vezes eu peço que me dê o caminho para que eu seja uma boa mãe, uma boa amiga, uma boa irmã. Uma boa filha, uma boa sacerdotisa. Porque a gente é jogado no mundo, né? É, isso não quer dizer de ter pai ou mãe, não, por conta de toda essa estrutura, estrutura até do que eu falei do, do programa é, anterior, do programa passado, com relação ao tempo, da falta de tempo e todo o nosso tempo que é consumido pelo mercado, nos falta tempo para a família, então falta tempo de transmissão de saber, falta tempo na convivência, falta tempo para a aprendizagem, no aprendizado, e aí, e o que é tão doido, e, e aí você vê novas mães jovens que acham bonito é, também ao passo, né, cobram dos homens, e, acho que, e não estou dizendo que os homens não devem ser cobrados, muito pelo contrário. Mas o que eu estou propondo aqui é uma reflexão na estrutura como um todo. E aí cada um tem que se rever o seu papel. né De um lado, cobra é, o pai perfeito, e aí essa mãe, é, muitas vezes meninas, a primeira gravidez, acham se acham no direito de se isolar das mais velhas, de uma arrogância tão grande de achar que as mais velhas não têm direito de participar na no cuidado, na transmissão de saber, na cultura do seu filho. Nosso filho, uma criança que chega na comunidade, ela chega, a, nós acreditamos que ela, cada nova criança é um é um ancestral que retorna. Se é um ancestral que retorna, essa criança não te pertence. Pertence à família. Pertence à família. E toda a família tem responsabilidade com essa criança. Toda a família, toda a comunidade tem responsabilidade no. Acolher de braços abertos esse mais velho e na transmissão de saber, transmissão de cultura e adaptação dessa pessoa. Porque não há pai e mãe que viva para sempre. Um filho não é propriedade, como esposa não é propriedade. Se você, mulher feminista, diz. Que você não é propriedade de ninguém, o seu filho é sua propriedade, por quê? Porque o filho é propriedade. É certo isso? Um ser humano ser propriedade de alguém ou de algo já não basta sermos coptados, sermos propriedade do mercado, desse mercado, nessa engrenagem, onde a gente é obrigado a ser triturado cotidianamente, né? que o nosso sangue, o nosso sumo, para gerar energia e riqueza para meia dúzia de pessoas, né? Se a gente sai igual um bagaço de cana, meia dúzia de cana para sair um copo de caldo de cana, e assim meia dúzia de funcionário, né? É exprimido para toda a sua prosperidade é sugada, digerida ali para produzir riqueza para uma única família. E aí você tem meia dúzia de família gerando riqueza para uma única família. Então, nós precisamos refletir. Refletir sobre o espírito da intimidade é dar oportunidade de todos conhecerem aquela intimidade, aquele espírito que chegou, o caráter dele, apoiá-lo no seu caminho, apoiar o pai e a mãe na melhor condução. E aí a gente tem aí montei um monte de meme de mãe cansada de mãe estressada, de mãe isso que mas por que que a gente tá assim adoecido é só pela ausência masculina ausência ausência paterna é um câncer na nossa sociedade mas não é só isso não tem como você criar um filho sem uma rede de apoio ah, mas eu tenho dinheiro, vou pagar a melhor escola. É a cultura da escola, não é a da sua família. E a cultura da sua família é desde... Como é o café da manhã? Às vezes vai descobrir... Todo mundo da família tem um probleminha lá do intestino. Que já tinha sido resolvido na família. Onde todo mundo, culturalmente, toma o café da manhã. Sei lá, resolve com a tapioca no café da manhã. Só que aí, o seu filho vai ter a cultura da escola não a sua que eu também tenho essa crítica desse processo onde a gente nesse mecanismo a gente não tem escolha onde as nossas crianças nossos filhos acabam principalmente do pobre institucionalizado desde a primeira desde a primeira fase da vida né já na creche da escola colégio isso aqui com muita sorte, que não vai para a Fundação Casa e nem para o presídio depois. Né? Então, é necessário, é fundamental a gente rever esses espaços para criar espaços de intimidade. E aí, intimidade não tem a ver com tirar roupa. Intimidade não tem a ver com fazer sexo. Intimidade tem a ver com espaço seguro de eu ser exatamente aquilo que eu sou. De eu não ter que criar 500 avatar, 500 personalidades, em cada lugar eu sou uma pessoa diferente. Até a hora que eu me perco de mim mesma. Bom, espero que vocês tenham gostado da reflexão de hoje. Um beijo grande e até semana que vem. Já ia me esquecendo de informação super importante passar para vocês, que é apresentar a equipe maravilhosa que me ajuda para entregar esse trabalho lindo para vocês. Bom, vamos lá. Na captação e edição de vídeo, nós temos a Aline Rocha, a querida Ifachei. Na produção, nós temos Flávia Alves, nossa Ifachelaa, e Gleice Bezerra e Fábio e na produção e projeto gráfico, dessa coisa bonita que vocês veem, que a gente está bombando aí, é graças a Ju Vieira. Beleza? Muito obrigada pela força, um beijo e até lá.